Choque de fofoca. Está começando mais um vídeo. É babado, meu povo. Quando eu penso que acabou, tem mais. Oito levou suas crianças para o shopping, mas quando chegou lá, o Andinha Camelinha estava brincando com a bola. E o Ítalo desafiou o Andinho. Se ele conseguisse fazer 50 dobradinhas, ele ama a Camelinha. E olha só, ele topou o desafio e fez de tudo para provar que ama a Camelinha. Será, gente? Vocês acreditam nisso? Deixa aí nos comentários. E a Renatinha mandou a real na cara dos dois. Essa Renatinha não tem jeito, hein? Confira o vídeo e assista até o final e deixe o seu comentário, hein? A gente acha que chegou a hora de Acho botar. que tem sete, Chegou a hora de oito, botar um mega novo, que não tem nove, condição não. Essa dez, semana, depois dessa viagem, minha filha. doze, Mamãe não deixa mais não, que daqui a treze, pouco minha filha não tem mais nenhum cabelo. 14. Ainda tem João Pessoa. Cada lugar que ela vai, ela deixa um pedaço de cabelo. Deixei lá em. Acabou, viu? Essa semana vai acontecer, viu? Vai acontecer, eu juro. Vem, Kelly. Meu Deus, o cabelo caiu dela, caiu de novo. De novo, filha. Sai! Pra ela vai ficar careca. Eu disse a senhora. Ui, mamãe, ela tá careca, é o jeito. Vamos botar um mega grande nela. Vamos recomprar um cabelo caríssimo pra ela. É. Ficar até na polpa da bunda. Mas ela tem que cuidar do cabelo, porque o cabelo dela é bonito. Quer que ela fique sem mega, né? É. Né? Não, ela tem que botar um mega galegos. Galegos? Tu quer o galegas? Claro que é, né? Tô pra quem vai atrás. Tu vota em quem vai atrás? Eu voto no Andinho. Em quem? Andinho. Eita, Andinho. Andinho. E tu? Daninha. Andinho. Daninha. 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 Daninha, a primeira. Andinho. Vai, Kathleen. Camila. Camila pediu pra votar nela. Tu vota em quem? Eu voto em Andinho. Voltei Andinho. Andinho já vai. É não? É eu que vou. A Daninha, né? É só ela. Voltei Andinho. E tu? Andinho. Andinho. Andinho e Daninha vão lá atrás. Ei! Eita, eita, eita. Tem alguém com muita raiva ali. Camila, pelo amor de Deus, ligada com ele. Não, ele tá pelo menos separado, né? Agora pelo menos vai dar aquele mimimi. Dá um abraço, não. É. Vai ter não. Foi. Graças a Deus. Tá certo. É babado. Tudo aqui é em votação. Porque se eu escolho, eu digo que eu tô preferindo alguém. Aí pra mim não ficar com a fama que tô preferindo alguém, aí é melhor assim. Tem essa mão aqui. Vamos deixando essa mão pra trás. O seu banco é o de trás. Você é, anda bota o cinto de segurança. É, bota aí! Honra. Pé. Quem deixar cair não ama, viu? Tá roubando. Vai, mamãe ama também. Mamãe ama também. Não, não. Salvou. Foi sem querer. Ela apoia. Ela salvou. Apoia o quê? O quê? O que apoia? O que apoia o quê? E vamos falar um desafio pra ele das embaixadinhas? Vamos fazer um desafio pra os dois. Não, vamos não quero fazer embaixadinha, não. Vamos fazer o seguinte. Se você der 50 embaixadinhas, é porque você ama ela. Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 5, 6, 7, 28, 29, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 1, 2, 3, não, valeu não. 50, valeu sim, não valeu, moça, falei que valeu. Valeu. Ai, meu Deus. Tá indo! Se Camila fizer 10, é porque ama ele, se não, porque não ama. 10? Vai, Camila. Licença, sai! Se não fizer 10, não ama, viu? É só uma chance. Vai. Ó, ninguém vai atrapalhar, não. 1, 2, 3, 4, 5. Não, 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 não. Ela merece. Ah, Camila, demonstrou seu amor. Tá deixando ela sob pressão, vai. Não. Espaço para artista. Ô, jogador. Vai. Tchau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora faz sim, faz.
É. Não, só 10 pra mim, vez que me ama. É, só passa aqui. Obrigada. É do amado. Vai? Já. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você para de falar, já vai isso. Ela fez. 14, 15, 16. Agora ah, ele. Agora ele bater. 5. Agora vai. Agora é você, vai ver se ela vai. Eu não sou jogador. Você está replicando, então não vai meter nesse negócio. Ó, só batu, só batu. O mundo já tem uns biquinhos, não é? Tu pediu de Renata? Eu não tenho nada. Falta até. Comprar outra, a bichinha merece. Tu comprou biquíni, não foi? Quicou. Branco. Comprou. Quicou. Verde. E o teu? Falta até. Falta tua roupinha, né, babãe? Também. Escolhi uma cueca. Não. Tem e essa do Flamengo aqui? Não. Por que não? Por que não? Tem que ser branco, igual meu. Agora pronto, agora que lascou. Não, não, porque teve uma vez que ele usou, sem nem saber. Teve uma vez que ele usou lá em Sempre isso, todo mundo tem que ir de branco. Não, ele tem que ir de branco pra combinar comigo, não é, Renata? Não, eu não sei de nada. Vale, escolhe uma blusa, uma cueca aqui. Mas não tem branco. Cada um vai de uma cor diferente, gente. Ó, oh, escolhe uma cuequinha dessa. Não, a cuequinha. Dá pra ir de branco. Meu Deus, quer ir de branco. Acho que o branco vai ficar melhor na foto. Aqui, essa daqui é... Não! É bom que não acho. Branco. Tá bom, com... Me paga, viu, Camila? Porque tem na sunga aqui, mulher, no lugar de facilitar pra gente... Oxi, não tá bom, tá brincando. Isso aí, mamãe, isso aí. Faça isso que a senhora é mãe dela. Bora, sai daqui, Camila. Salva, oxi! Ok, não vai salvar. Vai manchar minha blusa de maquiagem, pelo amor de Deus. Vamos ter uma tá coisa vendo? Séria. Olha, olha, olha. Prefere o macho do que a mãe? É, não é você que prefere isso. Eu prefiro minha mãe. Mentira, quando você vê os machos, você também se solta. Aí você tu já vê ela fazendo e tu faz mulher. Igual, né? Não. Puder pegar ela com mais exemplo, tu não pode ver o macho, tu esquece todo mundo que tá e do lado. E tu também não pode ver a Daniel, que tu fica do lado dela, né? Eita, não tô me beijando no meio, não, viu? Pois é, não. Você tá com todo mundo que tá rabiadinho, então pronto. Eu não, só tô fazendo o mesmo, né? Só tô fazendo o mesmo, porque também quer ficar escanteada do lado. Porque você quer ficar escanteada? É assim, mentira, não, não. Quer ficar com a gente jogando. Quando a gente chegou, tava todo jogando. Mundo aqui, aí que tu fez. Vem fazer um cachimbo, aí, Gretchen. Vamos, não. Foi, quem queria ir? Tá todo mundo jogando. Sabe por que não queria ir? Sabe por que eu não queria ir? Sabe que ela não queria ir? Porque a primeira vez que Kathleen falou pra finalizar o cabelo de teta, não deixou. Foi, verdade. Sim. Aí deixou ela. Aí deixou ela. Ela. Tu pediu hoje, Kathleen. Não, mas ela pediu primeiro. Foi pra finalizar o cabelo. Não, três que mil. E eu não finalizei o cabelo dele, não. Primeiro, que nem tem creme. Eu só tava fazendo assim, ó. Foi. E nós nem falei assim, ó. Aí eu falei assim, ó. Daninha, aí eu só falei assim, Daninha, faz aqui. Razão, viu? Aí depois eu fiz. Kathleen, vem fazer? Não! Aí eu peguei e disse, Camila, vem fazer. Aí Camila pegou e vem fazer. Sabe que não veio. Fala embaixo, você não tá em casa não, meu lindo. Ó, e pra terminar, minha argola quebrou aqui, ó. Achei a culpa, achei que você é besta. Mamãe não tem compra problema, outro. Meu amor. Mamãe compra outro mesmo. Comei a conversa. Tu me disse agora. Ela disse que ia comprar minha. Comprar pra mim e pra você. Ela disse que ia comprar minha roupa hoje. Comprar pra mim e pra você. Macho, não vai dar não. Tempo não comprar não. Não, mano. Tô brincando. Já? A roupa? Eu vou comprar. E eu vou escolher. Vai. Então quem vai no carro sou eu da minha mãe. E você vai no outro, cara. Eu vou não. Mano. Vai sim. Eu vou não. Mas nós tudinho. É. Oh, tá foda. Vai comigo, né? Ai, já é querer demais, né, meu amor? Já demais aqui o carro é do meu pai! É. Nosso pai, né, Renato? Parou. Nosso pai, né, Renato? A conversa não chegou ainda no chiqueiro com você. Tá bom, Renato, tá bom. Vamos embora. Vamos embora. Vamos, comprar suas roupas, bora? Tá bom, agora me vá. É o quê? Vamos ter uma conversa de mulher de mulher. Fale. Se você fazer minha irmãzinha sofrer, eu puxo a sua orelha. Ah. E qual seu ovo pra pintar? Qual o ovo de quem, Renata? Quantos ovos dele? E ela falando e se olhando, ó. É, tá escutando. Escutei. Agora se oriente, ela não vai namorar com você e com o cavalo da chuva. Tu tem que decidir se tu vai deixar ou se tu não vai deixar. Deixo não, quem Oxe, é? Oxe, tô com... Mulher, você poderia ficar solteira. Tu acabou de falar que ia deixar. Nós solteira é melhor. Vai deixar ou não vai? A senhora que permitir. Permito não. Quem? Renata? Olha, pergunta se tu é casada. É. Quero não, prefiro ficar solteira mesmo. Mesmo, né? É.
acho que a gente tá dando esse número todo. Porque filha de mamãe não pode namorar. É verdade, vamos embora. Vamos negócio embora. De namoro, né? Nós achamos cueca branca. E eu já vou pra casa, né? Não. Só mais uma. Só mais uma loja. Só mais uma loja. Só mais uma loja. É melhor já pegar uma pra se prevenir. Pois é, que não vai achar. Só mais uma. Só mais uma. Só mais uma loja. Só mais uma loja, então. Tá bom, Renata, chega. Vamos provar? Você é muito aproveitadorazinha. Muito aproveitadorazinha você. Vai, Renata. Que coisa. Oh, meu Deus. Gostou dessas calças, foi? Não, mas essas calças eu não amei. Você é seu assistente, vá. Segura aqui. É folgada, viu? Mas a senhora que vai pagar, né? Que a senhora é uma milionária. Vem tirar onda não, que eu não tô boa não, viu? Não quero saber que a senhora está boa. Tu não gostou das calças, tá fazendo o quê aí? Rampa outro canto. Calma, deixa eu escolher o look que eu quero. Esse aí tu já pegou um desse, Nath. Olha, Renato, ó. Esse short, essa blusa. Olha isso, Renato, que lindo. Ó. Ó, Renato, combina com essa short, com essa blusinha. Ai, espera aí. Pegou aqui o menorzinho, ó, aí, ó. Acho que eu guardo. Oh.